chegar agora. Não roda a bolsinha não, Vivaldi. Não tá irmã do Nelson. Ah, pô. Ah, eu fiz tudo, hein? Devagar, cara! Oh, é pior, hein? Tirou, tirou. Pro seu celular que o meu não tem esse flash mesmo, tá aí. Vai, vai, tira. Vai logo, tio. Vai logo, tio. Oi, irmã do Nelson. Cadê o flash nessa porra? Tá, pô, de lembro. Devagar! Caramba, agora é o quê? Porra, mano. Olha o pião. Bom, rapaziada, tá aí, ó, mais um vídeo do Bozo. Hoje aqui, ó, três belíssimos balões em algum lugar de São Paulo. Vermelho aqui, ó. Calma aí, ó. Ô, dá uma força aqui, mano. Modelagem de 12 metros. Olha, rapaziada, com a mão aqui, ó. Excalibur, ó. Ô, boy! Tá calmo. Ô, Baguinho aí! Viu o horário aí, algum lugar de São Paulo. Mais um vídeo do Bozo aí, ó. Aqui, ó, Roadrunner. Falcões, ó. Em 12 metros também aí, ó, sendo bojado. E ao fundo aí, ó. Modelado de 16 metros, turma 100% Zona Sul.
Mas um belo trabalho aí da 100% também, ó. Três belíssimos juninos aí, ó. Um desenhado, um geométrico e um desenhado no taco aí, ó. Em algum lugar de São Paulo aí, ó, vídeos do Bozo. Último dia de maio aí, de abril. Iniciando amanhã já maio, amanhã dia 1º de maio. Mas tá aí, ó. Olha, ela tá com fogo, ó, se liga. Daqui a pouco ela... É, ali foi na veia, pô. Você quer ver, Nelson? É uma vermelha, passa aí. É uma vermelha. É duas azuis, uma vermelha. Senta. Ó, tá voltando aqui também, ó. Levanta o balão agora, tem que levantar o Nelson. Tem que levantar a galera. Aí, rapaziada, primeiro balão aqui, ó, 12 metros Excalibur. No meio ali, ó, mais um 12 metros. E lá embaixo, um 16 metros. Mais um vídeo do Bozo aí, ó. Em algum lugar de São Paulo, hein. Puxa o bujão aqui, ó. Vamos deixar o bujão aí, ó. Vem, Carlos. Olha, eu já baixar o bolão, cadê? Tira o maçarico aí, rapidinho. Mas aí vai. Vamos, Carlos. Na aranha, vai na aranha. Pega aqui assim. Se alguém quiser pegar as escadinhas pra cá pra trás, no carretel, velho. Não, mas dá pra baixar. Abaixa aí, ó. Pera aí. Já foi, Ricardo. Já foi, Ricardo. Aí, aqui, ó. Aqui do meu lado, aqui, ó. Aqui, ali, ó. Não, passa ela, ó, ali, ó. Põe a lâmpada agora pra gente chegar. Isso. Aqui eu não vou sair, Carlinhos, ali, ó. Mas eu não consigo, ó. Passa. Ricardo, vai você, vai.
Passou. Passou? Vai, Carlinhos, puxa a boca. Aí foi, aí foi. Aí foi. Agora cadê os lápis? Ó, só vou falar um negócio, travou meu dedo. Eu fui ajudar. Puta! Ajuda aqui, ó. Cadê os lápis? Cadê os lápis? Vai, entra o maçarico, entra o maçarico aí, ó. Entra o maçarico. Aí, rapaziada, o letreirão quase tudo aceso aí, ó. Excalibur, 12 metros. Letreiro 12 por 50, hein? É um homenageado aí e ele não tá sabendo não, hein? Vi surpresa pra ele aí. Fortes emoções pro homenageado aí, hein? Isso é do lacre. Isso é balão, filho. Cuidado aí, cuidado aí. Isso é amor, isso é envolvimento geral, velho. É muita coisa envolvida no papel, velho. É muita, muita coisa. Não é o simples balão, não. É muita coisa envolvida. É muita coisa. Só quem ama sabe. Saindo aí, ó, 12 metros, Excalibur. Olha o olho, João. João, olha o olho. Ô, Valdir, Valdir. Vai, Valdir. Vai, Valdir. Salve, caralho, porra. Escuta, meu. Segura. Calma. Calma. Vai. Salta. 12 metros, Excalibur, saindo aí na cabeça aí. Olha que belíssimo bojo, rapaziada. Deixa voar, não sai não. Vê aí, Ricardo, na hora que chegar na antena, hein? Na hora que chegar na antena, hein? Vai pra você, Léo. Tá na cabeça? Trava. 12 metros, Excalibur no cérebro aqui, hein? Mais uma noite maravilhosa aí, ó. Ó quem tá aqui, ó. Ó quem tá olhando aí, ó. A lua namorando, hein? A lua tá namorando o balão. Carinho, tá bom, hein? Fica aí, tá bom. Libera o Valdir! Valdir, libera você! Fica você, Carlinho. Fica liberando, Carlinho. Tá bom, senhor. Tá você, Carlinho. Presta atenção no meio do letreiro, hein, Carlinho. Tá morto! Dá uma travadinha, Valdir! Esquerda, Nelson! Vai pra esquerda, tio! Pra sua esquerda, tio! Carlinho! Carlinho! Aí, caralho!
Olha isso, rapaziada, que puta letreiro, velho. Nossa senhora, mano. Tem que andar aqui um pouquinho que eles estão virando. Olha isso, velho. Vai, vai descer, letreirão aí, ó. Olha que firmeza. Rapaziada, que espetáculo de letreiro, cara. Lindo. Olha isso, velho. Perfeito. Excalibur, 12 metros. Humilhante, hein? Puta ideia os caras tiveram, velho. Olha isso. Homenagem ao Carlinhos da Excalibur, ó. Chora, Carlinhos! Agora vai, rapaziada, agora vai, hein? Vai, Carlinhos! Vai, Excalibur! Show, meu! Muito lindo! Vai, Carlinhos! Show de bola, rapaziada. 12 metros, Excalibur. Mais uma vez. Show de bola. Tá no alto aí, ó. 12 por 50. Super gordo pra caralho. Carlinho tá gordinho, mano. Show de bola, galera. Valeu. Valeu, rapaziada. Valeu. Perfect aí, ó. Show, galera, na cabeça aí, ó. Obrigado mesmo, valeu, valeu. Valeu mesmo. É, Carlinhos. Show.
Mais um vídeo do Bozo aí, ó. 12 metros, Excalibur, homenagem ao Carlinhos aí da Excalibur, ó. Show de bola.